do vídeo começar, deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E se for novo, inscreva-se no canal e ative o sino de notificação para o YouTube te avisar de vídeo novo. Obrigado a todos e vamos para a notícia. Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos ao Giro de Notícias do canal Márcio Novaes. Após complicações, morreu um grande nome. Chega notícias sobre a atriz da Globo Rosa Maria Murtinho e a apresentadora Fátima Bernardes está de luto. Vamos para a primeira notícia, que não é nada boa. Acaba de chegar uma triste notícia. O ator americano George Gerdes, que fez um grande sucesso na TV em Arquivo X e Grey's Anatomy, além de filmes de sucesso no cinema como Millennium, Os Homens que Não Amavam as Mulheres, faleceu aos 72 anos. A notícia sobre a morte do ator foi dada pela esposa do artista. Segundo ela, contou que o ator havia sofrido um aneurisma cerebral na véspera do Ano Novo. Mas ainda não está confirmado pelos médicos se esse seria realmente o motivo da causa da morte do artista. Amigos e familiares lamentaram a perda do ator americano George Gerdes nas redes sociais. E você, chegou a conhecer o trabalho do ator americano George Gerdes? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. O canal Márcio Novaes e seus seguidores lamentam a morte do ator americano George Gerdes. Que Deus receba ele em seus braços e conforte todos os seus familiares e amigos. Agora vamos para a segunda notícia. Antes de iniciarmos a notícia, para quem não conhece, Rosa Maria Murtinho. Nome artístico de Rosa Maria Pereira Murtinho é uma atriz brasileira. Ganhou destaque com papéis em A Moça que Veio de Longe, A Muralha, Pecado Capital, Pai Herói, Pantanal, A Próxima Vítima, Chocolate com Pimenta, Malhação, O Astro e Amor à Vida. Polêmica nas redes sociais. Após fazer comentários, a atriz Rosa Maria Murtinho vem recebendo inúmeras críticas pelas redes. A atriz comentou nas redes sociais pedindo para as pessoas, ao invés de postarem os mortos pela Covid-19, postarem o número de recuperados. De acordo com a atriz, os idosos iriam agradecer. Muitas pessoas concordaram com a artista, mas muitas pessoas também discordaram dela. E muitos responderam a mensagem dela, ouça. A cantora Preta Gil falou: querida e amada amiga, eu entendo a sua aflição. Mas infelizmente, muitos não respeitam as regras sabendo que o número de mortos só aumenta todos os dias. Imagina se só divulgam os curados? Eu nem sei o que acontece. A situação é grave e triste mesmo, mas vamos vencê-la. Escreveu a cantora Preta Gil. Uma outra pessoa falou: eu também gostaria de ouvir só os números de vidas recuperadas. Mas aí o povo irresponsável iria achar que está tudo ok, e que pode sair e curtir a vida adoidado. Escreveu uma seguidora da atriz. E você, conhece o trabalho da atriz Rosa Maria Murtinho? Você lembra de alguma novela de sucesso da atriz? Que nota você dá para o trabalho da artista? E o que você achou do comentário da atriz? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. Agora vamos para a terceira e última notícia. O Brasil se emocionou com a apresentadora da TV Globo no seu programa. Fátima Bernardes abriu seu coração e falou sobre uma grande perda que ela teve para a Covid-19. Ouça. Estou mais chorona. Além dessa sensação de que você tem algo que outras pessoas não têm, que é a chance da cura. Eu não ia falar sobre isso, porque sabia que se começasse iria chorar. Mas como eu já chorei, fiquei muito angustiada com todas as notícias da Covid durante esse período. Tive durante esse período a perda de uma pessoa muito querida que trabalhou comigo durante 30 anos. Ela tinha plano de saúde, tinha tudo, ela era muito cuidadosa. Ela sempre fazia um café de coador de manhã e hoje fez muita falta esse café. Assim como ela, quantas famílias não têm a chance de estar aqui hoje sorrindo e voltando? Desabafou a apresentadora da Globo. A apresentadora também contou como foi o câncer, ouça o que ela falou. Minha irmã também teve câncer e minha mãe recebeu essa notícia duas vezes. Para ninguém é fácil receber essa notícia. Acho que um dos momentos mais difíceis foi contar para as pessoas que amamos, mostrar que é forte. No momento da baqueada, tive muito amor e suporte dos meus, contou a apresentadora Fátima Bernardes.
Para quem não sabe, a apresentadora passou quase um mês de licença para o tratamento de um câncer de útero em estágio inicial, descoberto no começo de dezembro. E você, conhece o trabalho da apresentadora Fátima Bernardes? Que nota você dá para o trabalho da artista? Deixe aqui nos comentários, a sua opinião é muito importante para nós. Se você for novo aqui no canal, peço que se inscreva e deixe o seu joinha para fortalecer o nosso trabalho. E não se esqueça de compartilhar o vídeo. Mais informações do Brasil e do mundo a qualquer momento no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo do canal Márcio Novaes.